voltem dinossauros, por favor. Quando você vê gente, milhões de pessoas, uma parcela pequena, pedindo Bolsonaro 2022, Eduardo Bolsonaro 2026, Carlos Bolsonaro 2030, volta dinossauros, por favor. Quando você vê no meio de uma pandemia dessa atual, gente indo aos shoppings porque o governo, a prefeitura reabriu em Blumenau, em Recife, há uns tempos atrás. Voltem dinossauros, por favor. Quando você vê que essa quarentena não está abrindo os olhos das pessoas para mudanças, melhoras, evolução pessoal, cuidar da saúde. Voltem dinossauros, por favor. Quando você vê gente muito mais preocupada com a economia do que com o sistema de saúde, Deus, devolva a terra para os dinossauros.